Olá pessoal, sou Ney Ribeiro, dando continuidade aí nos vídeos da série da CNC Shield com Arduino Nano. Nesse vídeo eu vou estar mostrando como fazer placa de PCB, sua placa de circuito impresso aí, beleza? Pelo processo de revelação fotográfica. Então começando aqui, eu estou com alguns materiais e eu vou mostrar para vocês o que eu utilizo para fazer a minha placa de circuito impresso. Bom, em primeiro lugar, eu tenho aqui uma plaquinha 10 por 7 de fibra de vidro, ok? Virgem, né? Eu tenho o fotolito que nós fizemos lá, o projeto no Proteus. Então, tem aqui o fotolito. Foi impresso em transparência para a impressora jato de tinta. Ok? Eu tenho esse cara aqui, que é uma película adesiva que eu vou colar por cima da placa depois, para fazer a top silk, que é a impressão em cima da placa. Eu tenho duas placas de vidro aqui, presas com essas presilhas aqui, para quando eu for revelar a placa, o fotolito fica bem grudadinho na placa e não tem passagem de luz por baixo para não dar problema de contato entre as trilhas, ok? Eu tenho um pequeno parafuso que eu vou utilizar colado na placa para poder centrifugar a tinta. Eu tenho aqui a tinta fotossensível que eu utilizo para fazer as PCBs. Eu tenho um dispositivo aqui com luz negra para fazer a revelação, fazer aqui a revelação da tinta fotossensível, né? Tem um pedacinho de bombril para limpar a placa, uma régua, lapiseira para achar o centro da placa, uma pistola de cola quente para colar o parafusinho na placa para a gente fazer a centrifugação da placa. A furadeira que eu vou utilizar na centrifugação, né? Secador. Secador de cabelo é para secar a tinta fotossensível, para acelerar o processo de cura da tinta para a gente poder acabar o processo mais rápido. Luva de látex, tá aqui. O percloreto. Tem aqui uma garrafinha, deve ter uns 400 ml de percloreto aqui. Já faz tempo que eu estou usando ele, ainda tá dando conta. Hein? Alguns recipientes, né? Para fazer aí os processos de revelação e tudo mais. E alguns produtos químicos aqui. Esse vem junto com o percloreto quando você compra. Ele fala revelador de tinta fotossensível. Na verdade, isso aqui nada mais é do que esse cara aqui, ó. Barrilha leve. Tá vendo? Tratamento de piscina. Você vai em qualquer casa aí de ração, material de piscina, essas coisas, eles vendem, isso aí custa baratinho. Ok? E um outro para a gente tirar a tinta depois da placa. Ele chama aqui de removedor de tinta fotossensível. Na verdade, esse cara aqui também é só da cáustica, tá? Então, para quem quiser comprar aí em grande quantidade, em grande escala, é só da cáustica e barrilha leve, ok? Um pincelzinho para remover a tinta quando for fazer a limpeza dela na barrilha, ok? E alguns recipientes, ok? Então vamos começar o nosso processo. Em primeiro lugar, o que a gente precisa fazer aqui é o seguinte: fazer a limpeza da placa com o bombril, deixar ela brilhando, ok? Então vamos lá, pegar o bombrilzinho aqui e vamos fazer essa primeira etapa. Bom pessoal, tá aqui, eu já lavei aqui a plaquinha, não mostrei o processo de lavagem da placa aí porque minha pia tá toda cheia de louça, então é melhor deixar quieto. Mas tá aqui, ó. Lavei a plaquinha com bombrilzinho, detergente. Tá brilhando. Agora a gente evita de colocar a mão nessa parte cobreada da placa,
E a gente seca ela aí com papel toalha, ok? Seca bem a placa. Se for o caso, a gente utiliza também o próprio secador de cabelo para ajudar, né, a secar a placa nesse momento. Bom, a placa está sequinha agora. Então, o que a gente tem que fazer é o seguinte: vou pegar um pedaço de papel toalha aqui para a gente apoiar a placa em cima e começar a trabalhar em cima do papel toalha. Desculpa a bagunça, pessoal. Ok, mas vamos fazendo passo a passo aqui juntos, beleza? Bom, então tem aqui a minha plaquinha, certo? Ela está aqui, ó. O que eu tenho que fazer agora é achar o centro da placa. Então eu coloco a placa aqui. Eu vou pegar a minha reguinha e a minha lapiseira e vou achar o centro da placa. Bom, tá aí. Já fiz aqui a marcação do centro da placa. Então a próxima etapa agora é utilizar aqui a pistola de cola quente para a gente colar esse parafuso exatamente nesse ponto aqui. Ok? Que depois a gente vai utilizar esse parafuso para centrifugar a placa quando a gente passar a tinta fotossensível na placa. Ah, eu esqueci de mencionar também. E quando você for centrifugar a placa, o ideal é você ter uma caixa de papelão vazia, uma caixa tamanho médio aí, para você colocar a furadeira com a placa presa dentro dessa caixa e centrifugar a tinta e não correr risco de sujar toda a sua casa aí quando for fazer esse trabalho, beleza? Vamos lá. Bom, pessoal, vou colar agora esse parafusinho aqui então. Então é o seguinte, uma dica interessante, percebe esse rebaixozinho Philips que ele tem aqui. O que que eu faço? Eu coloco cola nessa pontinha aqui primeiro, uma gotinha de cola, e prendo aqui, e depois eu encho a volta de cola. Por quê? Que garante que o parafuso não vai girar depois, porque ele não tem nada aqui que segure ele, tá vendo? Ele é lisinho aqui, esse pedacinho. Então, isso garante que o parafuso não vai girar depois. Beleza? Então, eu vou pôr uma gotinha de cola aqui, eu vou prensar aqui. E depois a gente passa a cola em volta, ok? Olha, bom, como eu falei para vocês, ó, eu coloquei uma pequena gotinha de cola, prensei ele no lugar. E agora sim a gente vai fazer o enchimento das laterais aqui com a cola quente. Vamos lá. Se preocupa muito com estética nesse pedaço aqui não, porque aqui é muito mais funcional do que estética essa parte. O importante é colocar uma quantidade legal de cola quente para ele não escapar durante a centrifugação, beleza? Depois a gente vem com um alicatinho aqui e arranca esse cara fora. Bom, já tá legal de cola, tá? Parte da cola quente que a gente usa é só para isso mesmo, ok? Então você percebe, ó, que ele tem uma quantidade legal de cola. Vou dar uma seguradinha centralizando aqui o parafuso, até ele esfriar um pouquinho. Tem um tantinho legal de cola aqui, tá vendo? Já tá de bom tamanho, dá para centrifugar legal. Aí a gente espera ela esfriar um pouco.
para prender essa placa lá na furadeira, beleza? Bom, pessoal, já esfriou. Agora a gente vai pegar e prender essa placa na furadeira, beleza? Vamos prender ela aqui. E aí a gente aperta. Tá aqui a placa agora. Pausa aqui para apertar melhor. Bom, placa presa na furadeira. Agora é hora de colocar a tinta fotossensível na placa, beleza? Aqui está a caixinha que eu falei, que eu comentei, a caixinha média de papelão, para a gente centrifugar a placa dentro. Então agora o que a gente faz? Vamos pegar aqui a nossa tinta fotossensível, uma luva de PVC, acho, látex, sei lá o que é isso, e vamos aplicar a tinta aqui, beleza? Aqui. Bom, tá aqui com a luva agora. A aplicação de tinta aqui é bem simples. Então eu vou abrir o frasquinho. Pera aí, pessoal. Tá aqui, frasquinho de tinta aberta, tinta azul. Então é muito simples, tá? Eu vou pegar simplesmente. Pôr meu dedinho aqui dentro e aplicar aqui em cima da placa. Simples assim. Tem muita churumela não. Aqui vamos colocando aqui aos pouquinhos, espalhando bem a tinta. Por enquanto, pessoal, quando ela tá assim bem líquida, não tem problema você expor ela à luz, tá? Só o frasco da tinta que não presta você guardar ele exposto à luz. Mas na hora de fazer o trabalho, se você quiser ficar exposto à luz assim, por enquanto não tem problema. O problema é depois que você seca a tinta, certo? Que aí pode dar problema. Tá aqui, pessoal. Tem uma camada aqui razoável de tinta já. Vou pôr mais um, espalhar mais um pouquinho aqui. Já tá quase bom. Vou pôr mais um pouquinho aqui. Aqui só. Pronto. Já dá para centrifugar. Beleza, pessoal? Bom, de tinta é isso aqui, certo? Agora chegou a hora de centrifugar a placa. Então tá aqui, ó. Aqui agora com a furadeira, a caixa e vamos lá. Centrifugar. Como é que tá ficando? Ó, já tem uma distribuição razoável de tinta lá, ficou bem, tá vendo? Mas ainda tem que centrifugar mais. Vamos lá. Agora como é que tá? Olha, tá uma película bem lisinha já. Tá vendo? Quanto mais fina ficar a tinta, mais fácil e rápido vai ser para secar ela depois com o auxílio do secador lá, beleza? Então vamos lá, novamente vamos centrifugar mais um pouquinho.
que já tá de bom tamanho. Tá aqui, ó. Uma película totalmente uniforme, lisinha, sem nenhuma impureza, tá show de bola. Vai dar para fazer um bom trabalho aqui. Beleza? Então, pessoal, é o seguinte. A partir desse momento, a gente começa a trabalhar com uma luz mais branda aqui, porque senão nós vamos acabar impactando aqui no acabamento da nossa placa, certo? Então eu vou ligar de novo lá o secador, vou apagar a luz aqui do ambiente, certo? Vou deixar uma luzinha aqui só da... Vou deixar só essa luzinha aqui. E aí a gente começa a trabalhar para secar essa a placa, beleza? Vamos lá. Bom, pessoal, vamos começar a secar a placa então. O importante agora é você soprar um pouco de ar para fora da placa, porque um secador de cabelo muitas vezes pode estar com algum pó lá dentro que logo de cara ele sopra na placa e aí atrapalha. Então a gente sopra ele para fora e depois a gente começa a fazer secagem da placa. Quando a gente começa a secar a placa, ela tá brilhante, tá? A gente vai secar ela por aproximadamente 10 minutos e ela vai perder o brilho e vai ficar fosca, tá? Então eu sempre faço a placa um pouquinho maior, porque para fazer um teste na borda, na pontinha da placa, saber se a tinta já tá seca ou não, entendeu? Então eu faço ela sempre um pouquinho maior e depois eu corto as arestas com a ferramenta que eu tenho aqui. A gente vai ficar 10 minutos secando essa placa agora, beleza? Depois a gente passa para a próxima etapa, que é a revelação fotográfica propriamente dita, ok? Pessoal, eu já estou secando a placa aqui tem aproximadamente 5 minutos e ela já não tem mais brilho. Ela já está fosca, entendeu? Então, mais um pouco tempo ela vai estar boa para a gente partir para a próxima etapa aí, beleza? Bom, pessoal, agora eu estou há 9 minutos já secando aqui a placa. Então eu vou interromper já, porque ela está totalmente fosca. Eu vou interromper e já vou partir para a próxima etapa. Na verdade é o seguinte, agora eu tenho que esperar a placa esfriar para poder partir para a próxima etapa, que é a parte de revelação. Então o que eu faço? Eu coloco ela para esfriar dentro de um lugar bem escuro, na própria caixa, por exemplo, onde eu fiz a centrifugação da placa. Eu deixo ela apoiadinha lá dentro, descansando um pouquinho. Olha lá, a plaquinha tá lá. Beleza? Então eu vou deixar ela descansar aí uns 5 minutos mais ou menos. Ok? E aí a gente vai partir para a próxima etapa, que é a parte de revelação propriamente dita. Eu vou fechar aqui, que aí eu posso acender a luz. Bom, enquanto ela está esfriando ali, aqui eu vou jogar fora. Bom, o próxima etapa então é o seguinte: fazer o alinhamento do fotolito em cima da placa, certo? Entre essas duas placas de vidro aqui. Tirar esses grampos, já vou deixar no esquema para quando a placa lá ficar pronta já não dá a ver. Então eu tenho duas placas de vidro aqui, ó. Ok? Então eu vou colocar aquela plaquinha aqui. Para poder soltar aquele parafuso, eu vou precisar de um alicate. Então eu esqueci de colocar o alicate no meio do material aqui. Eu vou lá buscar o alicate, beleza? Pessoal, tá aqui a placa, ó.
Eu coloquei o dedo na ponta aqui, já não tá pegando mais. Então acho que já dá pra gente fazer o partir para a próxima etapa, beleza? Então, agora eu vou maneirar a luz de novo para a gente alinhar a placa fotolito na placa. Pessoal, utilizei esse alicate aqui, ó, para tirar o parafuso da placa, ok? Aí tira inteirinho, beleza? Então agora a gente vai começar a fazer a parte de alinhamento do fotolito. Então eu tenho aqui a placa, tenho o fotolito. Como eu falei para vocês, a impressão ela tá para esse lado, ela não tá desse lado aqui, ó, tá? Então eu tenho que colocar ela de modo que eu consiga ler do jeito correto ali a escrita. Tá dando para focar nada que tá escuro. Bom, vamos lá, pessoal. Bom, pessoal, tá aqui, ó, já coloquei aqui para fazer a revelação. Já tinha colocado então a placa com o fotolito aqui entre as duas placas de vidro, prendi com os grampos. Coloquei aqui no meu dispositivo. Tem a luz negra, né? E eu vou aguardar em torno de 4 a 5 minutos aí para poder terminar. OK? Nesse momento eu desliguei a outra lâmpada lá também, que eu acho que é interessante para não ter interferência nenhuma, né? Fazer um bom processo de revelação aí. Então eu acho que é bom preservar a placa nesse momento, ok? Pessoal, aproveitando que eu estou esperando lá para fazer a revelação da placa. É, nesse momento que a gente vai fazer, a gente vai preparar o líquido revelador, né? Então eu vou pegar um copo de água filtrada, um dedo, mais ou menos um copo 200 ml, faltando um dedo para encher. Vou pegar uma colher rasa de barrilha, não pode ser muito cheia, que senão o pH da água fica diferente e não faz o trabalho que tem que fazer. É uma colher rasa mesmo, é esse aqui, ó. Tá vendo? Uma colher de sopa rasa. Põe no copo, mexe bem, mexe bastante mesmo. Ok. A barrilha é o seguinte: tem barrilha de boa qualidade, tem barrilha de péssima qualidade. Se ela for de péssima qualidade, ela vai ficar um monte de pedrinha, que nem essa minha que ficou. Tá? Agora eu vou colocar nesse recipiente aqui esse líquido que eu acabei de fazer, ok? Aí, essas pedrinhas que ficam aí, tá vendo? É porque a barrilha não é muito boa. Tá? Mas ela ainda faz o serviço que tem que fazer. Beleza? Bom, pessoal, já deu lá os 5 minutos, tá? Vamos tirar a placa de lá, da luz negra, tá? Vamos desligar aqui a luz negra. Vamos tirar a placa e ver o que que vai acontecer. Daqui para frente você já pode ligar a luz, não tem problema nenhum. Tá? Já pode ligar a luz, tá aqui, ó, a placa. E vamos ver o que aconteceu. Beleza? Então,
placa. Aqui. E agora o que a gente vai fazer? A gente vai começar a remover cuidadosamente para não soltar a tinta lá debaixo da placa. Então a gente vai removendo aqui, removendo pelos cantinhos, sentindo ela desgrudar. Ok? Desgrudou. E o que que nós temos aqui? Nada. Por quê? Porque não acontece nada. Tá? Só que agora que vem a mágica. É esse líquido aqui que vai fazer a mágica. A gente coloca a placa aqui dentro. E aí a mágica começa a acontecer. Eu vou passando o pincel e ela vai tirando a tinta que não está curada. Beleza? Eu vou pausar aqui para fazer esse trabalho com as duas mãos, porque com uma mão só é muito ruim. Eu já mostro o resultado. Bom, pessoal, terminando aqui de fazer a limpeza da placa. Esse é um trabalho que precisa das duas mãos aí, né, para poder fazer um servicinho bacana. Agora que você tem que fazer uma certa força, uma assistência aí, mas acho que já tá no jeito. Então vamos tirar a placa aqui, vamos fazer aqui a placa, vamos tirá-la, fazer aqui, dar uma secadinha na placa pra gente avaliar como é que tá aqui. Bom, pessoal, é o seguinte. Por que que eu continuo fazendo placa pelo processo de revelação fotográfica? Porque, na minha opinião, é o processo mais eficiente que tem, onde você consegue o melhor resultado, tá? Eu já fiz aí em torno de mais ou menos umas 25 placas, mais ou menos, né? Mais ou menos, não tenho bem certeza se foi isso, mas por aí. Fiz umas 25 placas. Então é o melhor processo que eu já conheci até agora para fazer placa. Eu já tentei fazer placa com película fotossensível, né, que eles chamam de dry film. Não fica bom desse jeito, tá? Consegui um bom resultado com dry film uma vez, mas não é igual essa daqui, ó. Essa aqui, só para você ter uma ideia, deixa eu tentar focar melhor aqui. Tá aqui, ó. Olha a definição das trilhas. Percebe? O único pequeníssimo defeito que eu vi aqui foi nessa ilha aqui, ó. Que ela deu uma pequena falhadinha na borda. Mas as trilhas em si estão perfeitas. Perfeitinhas. Inclusive aqui, ó, onde vai ficar o microcontrolador, percebe, ó, o espaçamento. Então, quer dizer, na minha opinião, esse é o melhor processo que tem para poder confeccionar a placa de circuito impresso. Ok? Então, próxima etapa agora é colocar essa danadinha aqui para corroer no percloreto. Beleza? Processo de corrosão no percloreto, ele é demorado, demanda aí um tempo bacana, né? Então eu vou dar uma pausa aqui no vídeo, vou colocar o percloreto para esquentar, porque ele age melhor se ele tiver aí numa temperatura de uns 80 graus mais ou menos. Então eu vou pôr ele para esquentar no banho-maria um pouquinho, e a hora que ele tiver uma temperatura bacana, eu coloco ela para corroer. Eu tenho um fitilho aqui, ó, essa fitinha. Normalmente eu faço o quê? Para poder ficar balançando a placa no percloreto, eu colo essa fitinha atrás
da placa aqui com um adesivo, uma etiqueta. E aí ela serve de um cordãozinho que eu fico balançando a placa lá no percloreto para agilizar o processo de corrosão. Então eu vou colar ela aqui já e aí eu já passo para a próxima etapa, que é a corrosão dela. Bom, tá aqui, pessoal. Já esquentou o suficiente aqui. Vou tirar aqui o percloreto agora. E vou colocar ele aqui nesse potinho de sorvete. Tá bem quente. Cuidado, que esse cara mancha. Cair na pia de inox da mulher, ela vai ficar brava. Tá aqui. Bacana, já tá legal. Fumacinha saindo dele. Então agora tá aqui a plaquinha. Já colei a etiquetinha, que nem eu falei lá. Tá aqui amarradinha no fitilho, bacaninha. E agora eu vou colocar ela para corroer aqui. Tá aqui. Eu vou prender um negócio aqui, um prendedor, alguma coisa, para poder me dar uma folga aí, para poder fazer outras coisas enquanto isso, beleza? Bom, tá aí agora, vou deixar em repouso aqui. De vez em quando eu vou vir aqui dar uma chacoalhadinha aqui para poder ir agilizando aí o processo de corrosão pelo percloreto. Beleza? Daqui a pouco eu mostro o resultado aí. Bom, pessoal, tá aqui, tá corroendo a placa. Vou perceber lá o cobre tá indo embora. Alguns lugares já tá limpando. Vou ficar agitando aqui um pouco para dar uma acelerada, beleza? Olha como é que já tá a corrosão. Eu comecei a dar uma agitada aqui, fazendo isso aqui, ó. E ela começa a corroer mais rápido, muito mais rápido. Já tá quase metade do processo concluído aqui. Quase praticamente concluído aqui, ó. Tá faltando uma mequinha lá no fundinho, mas tá quase praticamente concluído. Só uma dica interessante é o seguinte, ó. Se você tem pia metálica aí, não lave a sua placa com perclorito dentro da sua pia metálica, certo? Por quê? Porque você vai manchar a sua pia, tá? Percloreto, ele é completamente nocivo a partes metálicas, entendeu? Então não faça isso, não lave, não escorra, não faça nada, não faça transbordo de percloreto em cima da sua pia, tá? Porque senão você vai manchar a sua pia aí. Beleza? Então eu vou fazer o que agora? Para não correr esse risco de fazer cagadinha, eu vou encher um baldinho com água aqui. Vou colocar água num baldinho. Para poder neutralizar o percloreto. Então eu vou escorrer aqui a placa dentro desse baldinho. Placa, ela já corroeu todinha. Pelo que eu posso perceber aqui, não tem mais nada para corroer ainda. Já tá bacana. Então traz ele bem pertinho aqui, tá? Cuidado para não pingar lá dentro da sua pia e mergulha ela aqui dentro. Pronto. Agora você já fez a corrosão da sua placa. Olha para você ver.
umas gotinhas de percloreto que cai na água, a água fica toda amarela. Isso aqui, se cair lá dentro da sua pia, meu, mancha na hora. Agora você pode lavar a sua plaquinha tranquilo. Aqui. Vai estar tranquilo. Pois essa água, que tem essa água, você evita de jogar dentro da sua pia, tá? Na hora de fazer o transbordo do percloreto de volta para a garrafinha, não faz dentro da pia, faz em outro lugar, põe um balde por baixo, alguma coisa assim, para evitar de ter dor de cabeça. Bom, pessoal, tá aqui a plaquinha e o resultado foi esse. Tivemos ela aí toda corroída, ok? Aparentemente, de olhar assim, tá perfeitinha, não tem nenhuma trilha em curto. Aparentemente tá bacana. Tem trilhas muito perto aqui, mas nenhuma trilha em curto. Depois eu faço um teste aqui com o multímetro para ver se tem alguma trilha em curto, mas visivelmente aqui não tem. Tá aí. Eu fiz a correção daquele pontinho que eu falei que tinha falhado aqui, tá vendo? E fiz a correção das bordas aqui também para poder garantir que vai ficar uma bordazinha em volta da placa que eu prefiro que fique. Depois eu vou cortar essas duas paletas que estão sobrando aqui e ela vai ficar bacaninha, beleza? Agora a gente vai fazer a remoção dessa tinta aqui, ó. A gente faz a remoção dela com soda cáustica, beleza? Então eu vou pôr uma água para esquentar aqui e então aí a gente vai fazer a remoção da tinta, ok? Bom, pessoal, para remover aí a tinta da placa, eu esquentei aqui aquela mesma água lá que eu esquentei a percloreto. Vou colocar aqui só um pouquinho, só para cobrir a placa, certo? Aí a gente pega aqui mais ou menos uma colher e meia de soda cáustica. Mais ou menos, não precisa muito não. Uma colher e meia de soda cáustica. Ok. Dá uma balançadinha para dar uma agitada. Daqui a pouco ela entra em reação aqui. Começou já. Pronto, agora a gente põe a nossa placa lá dentro. Ok? Põe a sua placa lá dentro. Espera um pouco. Ela vai começar a soltar toda a tinta. Olha lá. Soltando a tinta. Eu gosto demais desse processo que parece mágica, cara. Muito legal. É um processinho demorado, mas o resultado final vale a pena. É show de bola. Agora é o seguinte, se você tirar a placa da soda cáustica na hora, ela fica avermelhada. Depois a gente vai polir ela com bombril, então não tem nada. Mas eu prefiro evitar. Vou dar uma pausa aqui para preparar uma vasilha com água para já tirar ela daqui e colocar na água, beleza? Bom, tá aqui a placa corroída, sem a tinta fotossensível que eu já tirei, né? Removi ela. Agora a gente vai dar um grauzinho com o bombril aí para dar um polimento na placa, beleza?
Tá aqui o resultado final, pessoal. Olha só para vocês verem. Que bacana que fica. Perfeitinho. Aparentemente, nenhum ponto de curto, nenhum ponto de falha. Ficou show de bola. Agora é só cortar as bordas da placa, furar, colar top silk e começar a montagem. Beleza? É isso aí, pessoal. Por agora esse trecho que eu ia passar. Logo mais eu tô postando o vídeo aí da próxima etapa, que vai ser a furação, o top silk e a montagem. Beleza? Perfeitinho. Valeu, pessoal. Tchau, tchau.